Action! All right, guys, selfie time. Okay. Oh yes, great idea. Let's go. Oh, okay. Cool. All right. One, two, three. Oh. To your freedom to take life for granted. Today, the way forward has never looked. You are. That's why we created Durex. You know you could feel the rhythm of today. Learn the part and join the play. The world is here, let's take it for a ride. The hopes and dreams of every boy and every girl. C'est à vous de voir, mais je pense que ça va vous plaire. Je vous laisse, on attaque la saison 2. With the all-new Wii U, this is how you'll play next. On two screens. The lights. Hey, guys. Hey. To start it off, to say the things unsaid, we toast this. Now. Hoje tá um dia irado, a galera tá fazendo sofá. Pô, velho, me dizer que o morro vai fechar, bro? Vai fechar por quê, cara? Pô, sei lá, irmão. Acho que mataram um cara aí, aniversário do filho do dono. Aí, ó, essa aqui, ó, essa coxa aqui tu vai levar meio lado pro Pindinho. Sacou? Sim. Deixar lá na barraca dele. Tá, quanto tu consegue levar, mano? Pô, paga por entrega ou por prancha? Pô, tu nem começou com aquele aumento, meu irmão. Ó, pago R$3 por prancha. Então eu levo 5. Pô, 5? Vamos começar com 3. 3 pra começar, valeu? Valeu. Aí, essa aqui, ó, daquele playboy, o Rodolfo. Sacou aquele lourinho? Ah, sei. Então, essa aqui daquele maluco que anda com ele, sei lá. Mas chega lá na praia que ele vai te reconhecer e pegar a prancha, valeu? Valeu, então. Ó, mas pega R$25 com ele. Tranquilo. Toma aqui, toma reto. Valeu. Pô, Laranja, cuidado aí, meu irmão. Se quebrar essa porta, eu vou descontar do teu, meu compadre. Tranquilo, eu chamo o assistente. Oi, papô. Olha o palito aqui. Qual é o seu palito? Fala aí. Qual é, compadre? Verdade? Dá um papo pra tu aí. Aí, Poderosa tava lá no forró dançando com o maluco agarradinho, mano. Papo, qual é a parada, palito? Que sério, parada mano? É essa, meu irmão? Agarradinho no forró com o maluco. Tu viu, compadre? Vi tu viu a parada? Tu tava certo, pô. Tu viu, né, eu meu irmão? Vi, pai. Demorou então. Valeu. Valeu. Ah, é, depois desenrola o bagulho, é sério. Valeu, passa aí mais tarde. Irmão, vai, sai fora. Chega que eu quero falar contigo. Tira a mão de mim. Falar contigo. Tira a mão de mim, olha só. Você nunca mandou em mim, vai ser agora, paçoca. Porra, tu é cabulosa, né? Pior que tu sabe que eu me amarro, né? Paçoca. Eu não tô com você. Mas eu tô contigo. Adianta, eu tô contigo. Cara, segue a sua vida. Eu não gosto mais de você. Tem nojo de você. Mas...
Qual é, mina? Tá fazendo o que aqui, ó? Vai ficar me olhando? Fala, pô. Vai falar ou não vai? Aí, Paçoca, tu quer saber de uma parada? Foguete, ferrou de aspã, espalhou fagulha no meu coração. Sim, sim, sim. Poderosa! Poderosa! Paçoca! Eu te sustentando, tu me corneando com um moleque, só olha vagabunda! Olha aqui, eu não tenho nada com você, Paçoca, você tá maluco! Maluco é o cacete! Tô me solta! Que eu vou fazer contigo, me solta, tá me machucando! Dá-lhe, vambora! Vambora! Tô cacete, vambora! Porno! Ah, abre! Vem, Zé Maria! Vem, Zé! Eu vou te pegar, meu irmão! Tu vai ver, adiante, te esconder! Eu te dou uma ideia, eu te dou uma ideia, vem cá! Vem! Abre! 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 Pegar, laranjinha! Vai te sobrar teu bagaço, meu irmão! Tu vai ver só o que eu vou fazer contigo! Perdeu, mané? Que isso, rapaz? Cadê o teu amiguinho, meu irmão? Eu não sei onde ele tá, não, cara. Aqui, eu tô aqui fazendo nada. Adianta, mané! Filho da... pegar, moleque! Não cai não. Fica na moral aí. Fica na moral. Madrugadão. Qual é, Madrugadão? Qual é, parceiro? Tô fechando contigo, parceiro. Qual é, mano? Porra, mano. Que parceiro o quê, mano? Que isso, irmão? Cala tua boca, tu vai cair, parceiro. Qual é, parceiro? Se tu é parceiro, então cala tua boca. Se tu é parceiro, cala tua boca. E aí, Nefaz?